O Expocentro de Balneário Camboriú recebe durante essa semana o Congresso de Municípios, Associações e Consórcios de Santa Catarina, o COMAC. Nossa equipe esteve por lá hoje pela manhã, conferindo todas as novidades. Olha só. A programação do COMAC é voltada para o desenvolvimento dos municípios catarinenses. O congresso, que começou ontem, traz como tema central a governança rumo ao futuro das cidades. Aí a FECAM, numa boa hora, faz esse encontro para troca de experiência, troca de ações que deram certo, né? Isso é muito importante, um prefeito passar para o outro aquilo que deu certo, aquilo que não foi tão bom. 5 mil participantes devem prestigiar essa que é a terceira edição do congresso. O evento é de graça e realizado pela Federação de Consórcios, Associações de Municípios e Municípios de Santa Catarina, a FECAM. É uma oportunidade para autoridades e gestores públicos trocarem ideias e aprenderem juntos. Os prefeitos vão muito na Assembleia também, buscar auxílio dos deputados, emendas também dos deputados e trazer os deputados para a região. Eu, como coordenador da bancada do Vale do Itajaí, com 9 deputados, também procuramos estar presente nos municípios levantando as demandas para o governo do estado, para o governador, para o secretário de estado. E esse evento traz essa importância do municipalismo em Santa Catarina, principalmente aos novos gestores eleitos agora em outubro, que com certeza é uma grande responsabilidade dos reeleitos e dos novos. As palestras acontecem simultaneamente nos 4 palcos centrais. Assim, o público pode circular entre as apresentações e a feira de negócios, que está repleta de novidades. Nos estandes, o uso da tecnologia artificial como aliada da gestão pública é um diferencial. Nesse segundo dia de evento, as discussões estão voltadas para os impactos das mudanças climáticas na gestão pública. Outros temas, como a mobilidade urbana, a gestão de recursos e a participação feminina na política, também estão em pauta. São assuntos importantes para o desenvolvimento dos municípios. Também na manhã de hoje, o Instituto Itajaí Sustentável recebeu o prêmio Boas Práticas Municipais graças ao GeoNIS, um sistema de georreferenciamento utilizado no município. A gente fez a inscrição, né, na área de meio ambiente e aí inscrevemos o sistema de georreferenciamento do município, da qual o INIS usa, né, aproveita a aquisição de uma licença que o município adquiriu, né, e disponibilizamos isso ao público. Todas as informações ambientais no município de Itajaí e as licenças ambientais que são expedidas pelo INES, elas estão disponíveis no site da prefeitura de forma gratuita e livre para todo e qualquer cidadão. O evento vai até amanhã. Todos estão convidados a participar.